Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação para vocês, beleza? Adoro! Os Carrinhos 3 é horrível. Imaginago reage, episódio 11. É, ou seja, tem um tempão que eu não trago um vídeo desse camarada do nosso querido Imaginago. E, bom, é dando até a continuação aqui num desses vídeos que a gente começou assistindo e acabei não dando continuação. Até peço desculpa, realmente foi muita coisa para fazer, muitos afazeres. E aí acabou caindo alguns vídeos em esquecimento, tá bom? Se eu não me engano, esse daqui foi até alguém também que me sugeriu, até me relembrou no caso, né, que tem essa série aqui que eu ainda não assisti. Então bora acompanhar naquele mesmo esquema, beleza? Com certeza. Mas antes, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Se você for novo ou novo no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia. Raiders, a poderosa Black Shark está aqui. Pegue, beija à vontade, continue me dando visualizações. Aproveita, vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. E sem enrolações, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu. Alexandre Maria. Seu vendedor, eu já estou no segundo frasco e cada vez que cara ficou viciado em nitro, velho. Toda vez que eu fico empolgado, sai esse fogo do meu rabo. Basicamente foi o que ele falou. Que coisa de maluco, cara. Ai, ai, ai. Imaginago, vamos lá. Fala, galera, eu sou o Imaginago e é isso, é exatamente isso. Infelizmente vocês são amargurados, vocês são viciados em carrinhos, aparentemente. Viciado não, que vocês assistirem sozinhos, vocês não querem. Vocês querem que eu assista essas bobices aqui, né? Então vamos para Os Carrinhos 3. Sim, fizeram 3, fizeram ai, mais de 3. Pai do eu acho céu. Que eu vou ter que ver tudo aqui pela sugestão de vocês, mas enfim, né? Vamos nessa. Só lembrando que sugestões dos reacts que eu vou fazer, das bobices que eu vou reagir aqui, são feitas lá no nosso Image Servidor, no Imagiverso. Link na descrição aí pra você participar do nosso servidor do Discord, beleza? Vai lá que só tem gente bonita. Se você não for bonito, talvez você não seja aceito lá. Por isso, bote uma foto de anime pra ninguém ver, beleza? Vamos lá. Cara, eu queria entender como é que faz essa questão, porque assim, eu vejo que tem muitos canais, tipo ele, por exemplo, ele tá fazendo react também. Mas eu não sei como é que funciona os outros canais de react. Eu, particularmente, sempre faço o sistema de pegar nos comentários que vocês fazem, né? A quantidade de pessoas que tá pedindo ali nos comentários daquele vídeo específico, tipo esse daqui, por exemplo. Eu quero muito que você assista Imaginago de novo, Alexandre. Então vocês vêm, comentam e tal, e eu vejo se tem muita gente pedindo. E se eu vejo que tem muita gente pedindo aquele vídeo ali, eu vou e pego e assisto. Mas só que no caso dele aqui, ele falou que tem um Discord. Inclusive eu também tenho um Discord, tá ali a descrição. É, no vídeo, eu acho que o André vai até me agradecer talvez dessa vez, porque é ele que basicamente fica mais lá do que eu, né, o ADM lá também. Mas tá na descrição, inclusive tem aí também, quem quiser participar. Mas, sei lá, eu não sei se eu conseguiria me organizar com relação a isso. Eu não sei se ele, tipo, escolhe qual que ele vai assistir. Ou se realmente a galera fala exatamente a mesma coisa, tá ligado? Eu ainda vou ver como é que eu faço isso. Porque eu tava pensando mesmo de fazer esse sistema de pegar vídeos, não no YouTube, mas pegar de outra forma. Sei lá, tem gente que pega no Instagram, tem gente que pega no Discord como ele, tem gente que pega no Twitter. Sei lá, eu não sei como é que como funciona exatamente isso. Talvez seja a mesma coisa, sei lá. Mas enfim, eu vou pesquisar direitinho e falo pra vocês depois como é que vai ser. Ou continuo da mesma forma. Enfim. Carrinhos 3. E lá vamos nós. Cantando pneu. Ah, só pra lembrar, obviamente, né, eles simplesmente viram que eles não tinham criatividade pra fazer um novo filme, né? Porque o primeiro exigiu muita criatividade deles. Aí eles fizeram um segundo filme que, na verdade, são capítulos. São episódios de uma série. E aí, isso aqui provavelmente vai ser, porque já apareceu o título aqui, ó. Cantando Pneu. Deve ser um episódio de 10 minutos. É uma tortura inacreditável. Quanto tempo tem isso aqui? 44 minutos. Meu Deus do céu. Nossa. A voz dessa menina, a Cris, é inacreditavelmente chata. A dubladora força pra fazer um negócio horroroso. Não se esqueça que o campeão entra logo mais. E ele corre muito e... Mas se ele continuar assim, nem o campeão tira a pole do meu amigo. Começou sem eu sem explicar nada, assim, simplesmente um diálogo aleatório, sem explicação nenhuma. É isso, uma conversa. Assim, começou filmando uma conversa aleatória sem contexto. Do meu namorado, melhor dizendo. Você fica patética como fã de namorado. Você fica patética como fã de namorado. Como é que é, Combo? Quem é mesmo patético? Por acaso vocês viram um bando de enlouquecidas passarem por aqui? Ah, sim. Vimos mesmo. Por que elas falam assim? Tem alguma explicação? Não. Meninas correm atrás de corredores. Inclusive do meu namorado. Imagine, Cris. Ai, ai. Não é nada disso. A mulher simplesmente tem um pentagrama na cabeça, tipo, no meio do nariz. Olha só como é que é o negócio. A mensagem subliminar que todo mundo fala que é a Disney. É a vídeo brinquedo. Vocês não sabem quem está chegando em Rodópolis? Os Hot Rods. A maior banda da melhor música de todos os tempos, da Automoção. E eles vão fazer um super show depois da corrida amanhã. Eu ainda era um carrinho zerinho, sem som instalado. E já ouvi os caras. Meu Deus do céu, cara. Que tortura. Mas não vou deixar meu Tony aparecer aqui e não encontrar ninguém, né? Tá falando sozinha?
Ela e os gemidos dela, né? Vai chegar uma banda na cidade, é isso? Ih, ó o rapaz, ó, o traidor, o do primeiro filme. Que introdução incrível, a direção perfeita. Que bigode é esse, meu irmão? Tá de brincadeira, velho? Tá de brincadeira usando esse bigode? É uma palhaçada, vídeo de brinquedo? É uma referência, é isso? É uma provocação essa brincadeira que você tá fazendo aqui comigo, ao vivo? Ninguém me reconheceu. Não é possível. Isso é um disfarce. Ninguém me reconheceu. Não tem ninguém ali olhando nem pra você, imbecil. O cara foi preso e ele fugiu com esse bigode aí. Ninguém reconheceu ele, sendo que ele tem todos os decalques iguais à versão anterior dele. Só botou um bigode bizarro na cara. O que não é realista. E corredor bom como eu... É igual o Super-Homem, cara. O cara só bota um óculos e todo mundo acredita que é o Clark Kent. Que aí quando ele tira o óculos, todo mundo acredita que é o Superman. É basicamente isso, né? Funciona, né? É pelo menos no mundo, assim, televisivo, né? Nunca trapaceou um pouquinho. Aquele Tony não é honesto. Olha só, se não é o Victor. Ué? Te deixaram sair só pra perder de novo, é? Reconheceu ele. Você quis dizer o mais veloz da região. Ai, cuidar da sua vida, ô Latavera. Cagaceiro. E com o disfarce mais bobo que eu já vi. Ah, não. Pelo menos ele tá admitindo que é um disfarce imbecil, né, cara? Agora, eu não entendi, porque o cara fugiu da cadeia e tá ali de boa? Victor, uai. Nossa, que bigode ridículo. Não, peraí. Bigode ridículo é um pouco complicado, né, cara? Pô, precisa dessa humilhação de brinquedo? Pelo amor de Deus, cara. Bigode do cara é igual o meu, pô. Ei, cara, calma aí. Não tem amor à sua lataria, não? Puxa, me desculpe. Ah, que diálogo é esse? É que eu sou muito, como é que eu vou dizer? Robusto e vivo fazendo estragos por aí. Tá, mas o que é esse monte de tralha aí? São as estruturas do palco para o show dos Hot Rods. Hot Rods, entendi. Além de muito forte, muito responsável e muito educado, você é amigo dos caras da banda? Ah, não, senhor. O cara tá dando em cima dele? Além de muito forte, muito educado e muito responsável, que é isso, Victor? Então ele é. É. Trabalhou no show, durante o show. Não sente como se as pessoas não dessem valor a você? Não. Até agora não dá pra entender sobre o que é essa história. Simplesmente ele fugiu da cadeia e ninguém tá atrás dele, a polícia nem nada. Ele continua com um bigode sabendo que é um disfarce horroroso. E eu não sei se ele vai querer entrar pra banda, eu não tô entendendo. Cadê o protagonista, que é o Tony Tunado? Nosso astro? Ai, sim, ai. Mas você nunca brilha, nunca é o astro. Vem comigo, amigão. Eu vou te mostrar uma coisa. Aê, apareceu ele. Olha a roda que não faz sentido nenhum. Olha como é que essa roda tá girando, pra frente e pra trás. Nem a Cris nem o Combo estão aqui pra comemorarem. Será que ficaram decepcionados porque o campeão pegou a pole position? Cara, olha essa animação, que coisa horrorosa. Olha essa expressão. Olha que coisa chapada, mano. Meu Deus do nossa, céu. Nossa, vermelhadaço. Uma lenda entre nós. Ah, os Hot Rods. Eles estão mesmo tirando a atenção da corrida. Ei, como? O que acha de um bom passeio com sorvetinho para esfriar o radiador? Essas piadinhas assim de, vamos fazer um sorvetinho para esfriar o radiador. O cara que deve ter escrito isso e deve estar falando, nossa, que inteligente essa minha analogia, hein, cara? Deve ter sido, nossa, que vergonha. Todo mundo chega no fim da ladeira. De repente ele assistiu muito Boku no... Enfim, esquece, né? Já acabou essa piada. Temos o Victor por aí. Está de volta. Acho melhor ter cuidado. Podia chamar a polícia, né? Acho que é legal chamar a polícia. Falar, tem um presidiário correndo pela rua. O cara fugiu da cadeia. Ele tá andando por aqui com um bigode ridículo. Nossa, que perigo. Realmente, agora ferrou. Puxa, senhor Victor. Eu sempre quis entrar num autódromo antes. Como ele entrou nesse autódromo? Como ele entrou nesse negócio? Ele é um criminoso, gente. Ele é um bandido. Ele atirou chiclete no meio da pista pro Tony Tunado cair. Que brutalidade. Assassino. Fui sabotado e tive que me afastar. Como assim? Como você, seu senhor. Eu fazia o melhor por vai todos. Falar que foi o Tony Tunado. Vencer nunca me importou, mas dois carros não suportavam ver o público gostar de mim. Tony Tunado e o campeão. Inventaram que eu adulterei o combustível de um deles e eu fui banido da única alegria da minha vida. Se assim não merecia um pódio. Pois se você me ajudar, eles vão perder o pódio nessa próxima corrida. O senhor pretende correr e ganhar deles? Não, mas com a sua ajuda, eu pretendo mexer nos parafusos do pódio e, bum, derrubar tudo. O senhor me acha grande? É claro, amigo. Muito forte. E acha que eu também não tenho miolos, não é? Que conversa é essa? O senhor me acha grande? Ele acha maneiro alguém achar ele grande? Isso mesmo. Sabia. Não, ficou esquisito. Eu posso ser grande e meio lento, mas eu não sou idiota e nem sabotador. Pegou no pulo. Ah, vai embora então, bobão. Caraca, pelo amor de Deus, cara. Ficou todo esse diálogo gigantesco pra no final o cara perceber que ele mentiu e saiu. Quer dizer, nem fazer um roteiro óbvio é possível fazer aqui. Tem que ser um negócio que leva um tempo pra nada e o cara fugiu. Pra caraca, que serviu isso tudo? Que bosta. O certo seria ele enganar o cara e depois o cara se arrepender. O clichê. Não, ele saiu. Que roteiro genial, hein? Vai, quebra qualquer expectativa e vira um lixo. Cara, isso é desenho de criança, cara. Isso é desenho de criança. Se eu mostrar isso daqui pro meu filho, ele vai amar, cara. Amar, amar, amar. Agora, pra pessoas como nós que conseguem pensar no bagulho, meu irmão, realmente é ridículo para caraca, meu irmão. É... drama é bosta. Certeza e a sua força. Tá falando sozinho? Tá falando com quem? A trilha sonora é incrível. Ai, ai. O uso de ferramentas é incrível, né, cara? Por um carro. Olha a complexidade do que ele tá fazendo ali, ó.
Que risada foi essa? Bugada? Por que eu estou me sentindo tão triste e invisível? Você pode ser pesado, quiser, mas invisível não será nunca. Sem você não haveria Hot Rod, Sansão. Não sou invisível? Não. E sim leal e companheiro. Mas pra que essa conversa, cara? Sim, pra onde vai isso? Meu Deus. Agora ele vai dar uma lição no cara que ia dar um plot twist. Eu tô ficando confuso. Por que ele vai se vingar do cara? O cara não chegou a enganar ele. Ele ia enganar ele. Ai, ai. Perdeu. Ah, tem outra. Ele venceu! Emoção. Ué? Emoção a gente vê aqui. A pedido da banda Hot Rods, a entrega dos prêmios acontecerá no palco. Tá. Os Hot Rods ficaram sabendo que na plateia há um corredor que pretende voltar a competir. Senhor Victor, por favor, aproveite o pódio para se apresentar ao público. O pódio é seu! Eu prefiro não subir! Mas... Ah, entendi. A música. Botou mais track. Mano, já existe. Que é isso, galera? Esses são os Hot Rods? Caramba, os caras não tiveram nem criatividade pra bolar. Mano, uma música, tá? Eu já usei essa musiquinha aí na época que eu assistia rap de anime aqui, cara. Já usei. Mano, eles pegaram essa música. Que isso, mano. Os caras não tiveram criatividade mesmo, mano. Na moral. Pegaram uma música do YouTube e botaram por cima de uma animação que era pra ser eles cantando. Nossa, mãe do céu, que horroroso. Meu Deus. Agora viraram um fã dele do nada? Por quê? Sem motivo, sem explicação nenhuma. Sansão evita tragédia em Rodópolis. Já entendi. E que tragédia, hein, cara? Simplesmente os carros iam cair dali de cima, aparentemente não ficaram mal, não. Tá, porque como é que o Victor ficou? E só... é legal, né? Porque na cabeça do Victor tá escrito Victor e ele botou um bigode pra disfarçar. Bem legal. E continua a música, ó. Continua a música pra me dar strike. Próximo episódio. Drifritando, entendi. Tira essa música, pelo amor de Deus! Caraca, olha aí, olha que linguagem cinematográfica absurda. A música começou a tocar no último episódio, quando passa pro outro episódio ou outro conto, a música continua tocando, quer dizer, é um negócio que flui de um lugar pro outro, né? Você vê como é que é tudo pensado artisticamente aqui pela Vídeo Brinquedo. Né? Arte é isso, cenários incríveis. Ela é uma artista. Ó, aí teve um corte bruto. Simplesmente um corte brusco. Eu não consigo nem expressar. Olha isso. Caraca. Tá tocando a música, de repente, ó. Tá. Daqui a pouco, ó. Corte brusco, segue pra outro filme. E olha os efeitos especiais. E olha ali a plateia, como é que é. São literalmente adesivos, pô. Adesivos ali. Mano. É brincadeira, né, não? Brincadeira demais, cara. Vamos ver. E aí, Tony, mas o que aconteceu? Eu não sei. De repente eu perdi o controle e não consegui fazer a curva. Parece que o problema está aqui. O campeão no ano passado teve o mesmo problema com esses pneus. Se eu tivesse vencido, nossa equipe já teria ganhado o prêmio dos construtores. Essa é a história desse negócio, que ele vai trocar o pneu. É, e o pior é que não dá para prever. Esse cara tá um cara de mentiroso, hein? Pra deixar bem claro aqui. Carro lá fora, querendo falar com você. Carro? Mas quem é? É um carro importado, parece japonês. Será que é o... Ih, carro japonês? Pois não. Ué, não reconhece mais os amigos, gatinha? Akira? Akira! Akira, mano. Tá todo mudado? Só porque é japonês. O mundo das corridas. Acho que Akira lá talvez seja até um nome comum, igual aqui é João, o quê? Tem João, Gabriel também, acho que eu já vi bastante. Sei lá, tem bastante nome assim, mas eu acho que João é o mais comum de você ver no Brasil, tá ligado? Então, de repente, lá seja Akira, sei lá, não sei. Agora eu sou uma celebridade! Que voz é essa? Ai. Eu sou corredor de drifting, tá ligada? O que é isso? São corridas de terrapagem em pistas urbanas, sacou? Olá. Esse é meu namorado. Não conheço. Eu deveria. Ele é o Tony Tunado. Eu nunca ouvi falar. Vixe. Como foi a corrida? Eu acabei em terceiro. Cagou. Alguém do melhor corredor. Só pode ser comédia, só tem palhaço. Só pode ser comédia, só tem palhaço. E o que tem de japonês nesse carro, pelo amor de Deus? Mano. Um carro normal, com a voz normal. Eu sou o melhor piloto de drifting de Rodópolis. Tá parecendo mais um carro brasileiro isso aí, pô. A Brasília, aquela Brasília, mas só que sem ser amarela, galera. Zigue-zague. Pelo menos eles não colocaram aquele estereótipo no carrinho, né? De botar aquele olho puxadinho, sei lá, sei lá. Você não completaria nem um circuito de drifting. Eu não preciso provar. Conversa de adulto. Vocês. Legal que chegaram três carros e os outros dois não falaram absolutamente nada. Só tá o Akira falando e os outros estão só com um cara de tacho ali. Você já teve namorados bem mais corajosos, não é mesmo? Você já namorou esse sujeito? Ai, Tony, foi coisa de colégio. Não era o que você dizia, ainda tinha. Caraca, uma treta, mané. Dela, covardão.
Não, eu não sou covarde. Então que tal disputar comigo uma prova de drift? Ai, papai. O cara profissional chamou o outro. Vamos disputar comigo uma corrida do que eu faço e do que você não faz? Vamos! Eu rio na cara do perigo. Mas é uma infantilidade gigantesca, né? Você ai, caralho. Você tá com ciúme, seu bobo? Fica assim. Pare. Por favor, não faça isso, menino. Isso está envergonhando a nossa nação. Eu falei muito bem. Você melhorou seu tempo em 4 décimos. Que bom. Domingo seremos campeões. Melhorou seu tempo em 4 décimos. Parabéns. Mas e a preparação de sábado? Eu não vou poder vir. Como assim? É que olha como é que a boca é bugada. Mas fique tranquilo. Nos vemos na corrida. Meu Deus, é tipo, fico muito... Já tô vendo que aquele fresquinho não vai aparecer. Ai, ai. Isso daí tá parecendo a história lá do Velozes e Furiosos 3 também. O cara foi tentar dar um de bonzão, esqueceu que drift não é corrida reta, tá ligado? É mesmo um covarde! Na hora, mas que surpresa! Cara, ai, a voz desse cara... Mas que surpresa! Corrida de verdade, seu playboy convencido! Caraca, ai, velho, o cara tá humilhando o Tony Entonado. Playboy convencido, Mauricinho. Ganha quem chegar lá normal. Embaixo primeiro, e quem não cantar pneus em mais de 3 curvas será desclassificado. Quem não cantar pneu... Peraí, quem não cantar pneus em mais de 3... Ah, tá, entendi. Então ele tem que cantar pneu... Tá. Fazer o pneu cantar. Nossa, vamos lá. Vai cantar que música? Tem que cantar pneu. Cantar pneu é... Aí, ó, cantou pneu. Isso aí foi cantar pneu, não é? Ué. É. Aí, até onde eu sei. Porque o episódio anterior se chamava Cantando Pneu e não tinha nada a ver de cantar pneu. É um episódio mesmo? Sobre o Victor ter voltado. E esse aqui que eles estão literalmente cantando pneu se chama Drifritando. O quê? Ó o pneu cantando. Tá cantando pneu em umas coisas meio nada a ver, assim. Não precisava cantar pneu ali. Canta pneu, Tony. Ó a música. Olha a cara do ai, Tony. Ai. Tanto tempo treinando. Zé Bunda. O cara derrapa legal, hein, cara? Olha o Tony Entonado. Ih, rapaz. Meu amigo do... Esses também tem aquele defeito. O negócio é se falaram desde o começo do filme Carros. Eles copiaram o filme Carros e ele não sabe o segredo. Vira pra direita pra ir pra esquerda. Vira pra direita pra ir pra esquerda. É assim que se derrapa, pô. Mano, é em pelo menos 3, né? O cara já derrapou em 300 e ele continua. O cara é brabo. Que é isso aí? Tô pegando jeito. É, acabei de te ensinar que é pra virar pra esquerda, pra virar pra... Vira pra direita, pra virar pra confundir. Ele vai passar o profi... Ele aprendeu a correr agora durante a corrida e vai passar o profissional. Ai, aí. Ai. Que humilhação se acontecer isso. Pô. É boa. Acho que eu sou um bom corredor de drift. Tá que pariu, mano. Foi o máximo. Quebrei o para-brisa. Quebrei o para-brisa. Ó como é que a moral da história é. Moral que incrível pariu, da história, mano. Gostei. Ora, mas onde que o Tony está? Ele não acabou? Será que aconteceu algum problema? Dormi a noite toda. Podemos começar. Dormiu. Só espero que esses pneus não tenham aquele defeito. Agora eu acho que aprendi um pouco sobre derrapagens. Agora eu acho que aprendi um pouco sobre derrapagem. Qual o episódio agora, velho? O Primo Mala. Tá no meio ainda do negócio. Caraca, ainda falta tudo isso que eu vi até agora, mais uma vez, porque eu tô na metade. Metade quer dizer isso. Sério? É uma conspiração totalmente bancada. Eu tô com sono também. Não tô suportando mais. Ai, mano. Hoje meu primo do interior está chegando na rodoviária e eu queria que você fosse lá comigo, sabe? Fora que eu estou engasgando um pouco. Sei lá o que deve ser, viu? Eu nem sei o que tá acontecendo, mas algo me diz. Ai, que saco. Tá engasgando. Não, pera aí, amigo. Resfriado não tem sintoma de engasgar, não, velho. Você tem tosse. Engasgar é outra coisa. Você tá morrendo, vai no hospital. É, no máximo você vai ter uma coriza ali, uma tossezinha. Tipo, eu tô tendo uma coriza aqui, aí não melhorei no meu resfriado, mas... Tô um pouquinho melhor do que na semana passada, que tava até fanho, tá ligado? Mas... Vai pro México, mano. Vai pro mecânico, quer dizer, né? Enfim. Já deve estar chegando. Eu acho melhor a gente sair daqui a pouco. E qual o sentido de ter uma rodoviária, velho? Você vai ver como ele é engraçado. Olha, a rodoviária... Ah, não. Isso aqui é absurdo. Isso aqui é loucura demais. Isso aqui pra mim é um absurdo. A rodoviária é um lugar onde um caminhão leva carros pela estrada. Carros que podem andar mais rápido que um caminhão na estrada. Se superar agora com a rodoviária de carro. Nem. É um caminhão que leva e não ônibus. Qual será o primo dele? Eu aposto que é o vermelho. Óbvio. Eu te reconheci de longe. Você tá famoso aqui que tá danado, sou. E a Mercedes manda saudação. Ai, mano. Capa de tricô pra você. Quanto tempo, hein? E aí, Box? Tô tão feliz que vou assistir essa corrida, moço. Então, cara, tem que deixar claro que ele é um hoje caipira, é treino de marcação da poliposição. Estereótipo puro. Box, ajudar, trabalhar. Posso até trocar pneu? Você vai conhecer ele todo. Ai, papai. E tem gente lá pra são diálogos tipo cansativos, maçantes, que fazem você querer tacar uma pedra na tua janela. Não tá com a pedra na janela. Essa cidade é linda por demais. Uma formosura. É lindíssima. Vocês viram, né? Pela textura. Você fala engraçado.
zoando o sotaque, mano, do cara. Esse é o Box Box. Esse é o Box Box. Eu daria de tudo para poder trabalhar num box desse. Ah, tá, entendi. Dizem que o problema é de aerodinâmica, que são meio gordinho, né? O que, que ele é de gordinho? Ele é menor do que o Tony Tunado. Se trabalhar é o que eu vou ser. Cara, eu não aguento esse maluco com esse chapéu de macaco na cabeça, cara. Meu Deus. Então pode deixar sua mala por aí. Top 10 dublagem. Que eu tenho que buscar umas peças especiais pra corrida de amanhã. E você pode me ajudar. Engraçado que eles não estão nem se... Eles estão conversando sem se olhar, velho. Jura que eu posso? Jura que eu posso fazer isso? Mas é claro que pode. Olha isso. Que conversa é essa? Eles não estão se olhando nos olhos. Estão um olhando pra frente. Meu Deus do céu. Viram a bolinha do olho pro lado, pelo menos. A boca dele que faz isso aqui, ó. Não vai se perder, prima. Estilo Rock Balboa. Adriano. Pô, que conversa maluca. Oh. Ai, caraca. Mesmo com um pouquinho de dor de garganta, filho. Mano. Por isso anda engasgando por aí. Engraçado que precisou de um médico pra falar que ele tá com dor de garganta. Ai, ele não sente a dor de garganta? O médico fala assim, não, você tá com a garganta inflamada, você tá com a garganta zoada. Não, ele fala, o médico descobriu que ele tá com dor de garganta, ele não foi nem capaz de falar isso. Ai, cena ai, miserável, cara. Foi difícil achar todas as peças. E confesso que se não fosse a ajuda do Vox, eu teria que fazer duas viagens. Eu vou dormir, pô. Não sei como é que o Tony estava conseguindo correr com essa dor de garganta. Vocês entendem, galera, que o roteiro não vai pra lugar nenhum? Se você perguntar sobre o que, que é essa história aqui? Não sei. Também não sei. O primo dele veio pra cidade e só. Tá trabalhando de boxe e ele tá com dor de garganta. E aí, pra onde vai isso? Vocês viram que eles não fazem o mínimo? Eles jogam um monte de coisa, acho que eles vão... O cara vai fazendo. Não, vamos lá, vamos lá. Eu acho que eles vão animando e vão criando a história ao mesmo tempo. Ó... Cara, mas é como eu te falei, esse negócio de animação pra criança, cara, isso aí é animação pra criança, mano. Não adianta, a criança não vai pensar nessas coisas, mano, não adianta. Pode botar um negócio mais aleatório, só meu filho, como eu já falei, vou usar de novo de exemplo, que ele ama, adora carro, tá ligado? Se ele ver isso daí, ele vai tá cagando pra diálogo, cara, ele só quer ver os carrinhos, só isso, dane-se os diálogos. Isso daí ele vai se preocupar quando ele crescer, tiver maiorzinho e tal, quando for mais esperto, assim, no sentido de já saber analisar as coisas, entender que tá um negócio esquisito ali e tal. Mas, meu irmão, como é pra criança? Cagando, tá ligado? Cagaram isso aí, velho. Tô nem aí. O negócio é grana, rapaz. Nossa. Ah. A música é super agressiva e o cara tá tipo... Tem algo errado comigo. Não me sinto nada bem. Acho que aquela dor de garganta voltou. Dor de garganta? É só trocar a peça. A peça quebrada acabou quebrando outras três. Agora que eu já sei. O primo dele vai... Que vai ser o plot twist, né? O primo dele vai ter que correr no lugar do Tony Tunado. Meu Deus. Ai, papai. Ou será que não? Então faz o seguinte. Você volta na mesma loja que nós pegamos essas peças e eu vou procurar outra igual em outras lojas. Ou não. O negócio é sobre... É sobre fazer compras no shopping. Ai. Ele não estava com você? Eu pedi a ele que fosse numa das lojas pra ganhar retífica. Tempo, e aí ele sumiu, eu procurei por toda parte. Ah, tá me dando sono também, na moral, eu não tava bocejando, mano, eu fui começar a ver isso aqui, o bocejo veio, tá ligado? E não é porque eu estou com resfriado dessa vez, não. Caraca. Meu Deus do céu, cara. Mano. Eu achei que tinha visto ele aqui perto, mas era outro cara. Sumiu, primo. A família inteirinha. Eu acho que eu já estaria dormindo se não fosse imaginar algo, cara, na boa. Me mata se souber que o garoto está perdido na cidade grande. Ele deve saber ao menos chegar até aqui. Meu Deus, alguém me explica essa história. Então eu não entendi nada. Sumiu simplesmente. O cara sumiu. Será que ele é um infiltrado na corrida? O Tony talvez não vai correr, não? Só pode ser. Se for ele, eu mato. E aí, pessoal? Olha só que visual bacana eu fui arranjar, hein? Estamos desde ontem te procurando que nem loucos. A explicação é que ele vai participar da corrida também. Não sei se vocês perceberam, mas ele tá... Ai. Nossa, que emocionante. Realmente não entendi. Ficaram ali até agora, não devem ter perguntado. Que pude, só pra ouvir as suas explicações. É que eu entrei numa funilaria para colar uns adesivos e quando vi, depois de ficar horas esperando, escolhendo meus novos acessórios. O cara não sabe nem fazer o sotaque caipira, ele só tá falando errado. Ele tá tipo, deu pra fazer logo meus novos acessórios? Novos acessórios? Nós ficamos todos muito preocupados. Só quer saber de aparências. O Combo está bravo porque ele se sentiu responsável pelos seus sumiços. Ai, desculpa, Combo. Não foi de boa. Se olhe nos olhos, por favor. Ela não vira pro boa, lado. A corrida acabou e hoje você volta para Brasópolis e vai explicar pra todo mundo direitinho o que você aprontou, entendeu? Ai. Coisa bonita e divertida que a gente perde até a noção do tempo. E junto perde também a vergonha, né? Qual é a moral dessa história? Qual é a moral? Nenhuma. Qual foi a moral dessa história? Nenhuma. Não Deus, tem o cara moral, cara. Sumiu e voltou. Não tem, isso, não é tem. Se conforme. É uma história. O cara vai escrevendo. Conforme-se. São acontecimentos. É uma história realista. São acontecimentos. Aqui tudo é acontecimento da vida. A vida não tem início,
início, meio e fim. A vida é isso, não faz o menor sentido. A vida de brinquedo tá além do tempo, é visionária. É? Eu não vou mais ver esses filmes. Eu vou falar pra vocês. Caraca. Eu não vou ver mais os carrinhos nessa bobice aqui. Que maluquice, cara. Que loucura. Ué, olha isso aqui. O tônico supersônico. Vamos ver. Tônico supersônico. Ah, não. Se esse aqui não for o Victor, eu vou atirar uma pedra no meu sapato. Venham conhecer o tônico supersônico. Uai. Saúde engarrafada. Vocês nunca viram nada igual. Ah. Cara, que é isso? Motor engasgando. Ah, agora eu entendi. O Tony tava engasgando, que era uma referência do carro engasgar. Que quando o carro engasga, ele fica tipo... Nossa, eu não tinha entendido o nível da brinquedo, agora entendi. Ô, louco. Os faróis estão meio fracos, eu sofro um pouco da vista, sabe? Nossa, maior vista do... Cura isso também? É claro que cura. O cara virou o Zeca Urubu do universo dos carrinhos. Já não mantém a velocidade como nos bons tempos? Isso mesmo, meu filho. Parece até que você adivinhou. Nunca mais vai sentir dor. É bizarro que, tipo assim, ele vai tomar um remédio pra acabar com coisas que ele poderia fazer trocando as peças dele. Porque ele é rico. Então, filho, me vê logo duas garrafas. Isso aí não vai fazer mal ao meu tanque, não, hein? O senhor vai gostar de... Será? Voltar para comprar mais. Combustível é coisa muito séria, com... Incrível. Você se lembra que aconteceu com o campeão por causa daquele combustível adulterado, não é? Quase morreu. Ficou debilitado. Qualquer impureza... Eu tô ganhando. Acabou a corrida. Travou aí. Mal. Conversas aleatórias, sem propósito. Tudo bem com vocês? Titio, mas que disposição é essa? Eu vi um rapaz que vendia esse produto tônico supersônico. E aí eu comprei. E desde a primeira dose eu estou me sentindo super disposto. Incrível, não acha? Então funciona. Cuidado com essas... Isso é o pré-treino dos carros, então. Não existe tônico que possa recobrar a sua juventude. Mas eu realmente estou me sentindo muito bem. Isso está sendo torturante para mim, porque é simplesmente uma conversa normal. Assim. É isso que ele fizer. Vamos fazer vários episódios de uma série de uma conversa normal? Sim. Mas eu ainda tenho muitas entregas que eu quero fazer pessoalmente. Até mais, pessoal. O cara botou nitro, velho. Que loucura foi essa? Mano. Hoje eu estou cansado mesmo. Estou me sentindo uma lata velha. Vai pro Luciano Huck. Acho que eu vou pedir pro V8 para experimentar o tônico dele. Tá todo mundo acabado nessa cidade, né? Eles moram longe, né? Eles sempre passam por essa estrada absurdamente distante, que dá tempo de terem conversas absurdamente lentas. Agora dos patrocínios, Jerusalém, sem sentido nenhum. E aí, meninos? Como passaram a noite? O cara virou corredor do nada. Cara é louco! Rodei a cidade toda, inteirinho. Eu quero saber quanto que ele vai desmaiar. E depois que o senhor tomou esse negócio aí, tá bem mais disposto. Que comentário foi esse, cara? Mas se eu ver, depois que você tomou isso, você ficou bem mais disposto. Não é sobre isso que é o episódio, pelo visto? O que vai acrescentar esse comentário? Eu vou comprar agora mesmo. Isso é uma crítica a curandeirismo, né, cara? Olha lá, vai comprar com o Victor. Eu conheço você, não é? Você também não me parece estranho. Mas eu acho que não. Boa. Carro não pinta, eu, né? Eu queria um frasco do super tônico, por favor. Comprei o tônico e dei uns dois goles, mas não senti nada de diferente comigo até agora, não. Talvez não funcione com o burro. Será que o V8 está só imaginando que se sentiu mais disposto? Acho que não, Kubo. Ele me pareceu bem mais forte e disposto, sim. E aquele fogo todo que sai do escapamento dele, aquilo até parecia nitro. Ah, era nitro. Será que tem nitro nessa fórmula que estamos tomando? Porque se tiver, é contra a lei. E faz um mal danado pro motor. Nitro é contra a lei dali? Acho que dá a nossa lei também. Vamos levar para analisar o tônico. Provavelmente. De diagnósticos de combustível. Vamos levar pro centro de diagnóstico de combustível. Chegou hoje o exame do tônico. A fórmula contém nitro. É bastante perigoso. O tônico e examinou num lugar. E também temos que desmascarar aquele pilantra lá que fica vendendo essa porcaria na praça. Quem manda sair experimentando tudo que te oferecem, seu capota oca? Capota oca. Bem legal. Vi a reação desde quando descobri que é o Vic. Capota. Será que eles vão descobrir ou a videobrinquedo acha que a gente não vai perceber? Ele tava aqui agorinha, mas acho que ele foi... Já foi embora. De tônico porque parece que ele tá sentindo um efeito colateral bastante estranho. Óbvio. Parece que ele está soltando chamas pelo escapamento mesmo quando não está acelerando muito. Quem sabe a gente encontra também esse... Sério, que coisa torturante. Torturante, assim, é. Seu vendedor, eu já estou no segundo frasco e cada vez... O cara ficou viciado em nitro, velho. Toda vez que eu fico empolgado, sai esse fogo do meu rabo. Eu, basicamente, foi o que ele falou. Que coisa de maluco, cara. Ninguém reclamou do super tônico. Ó, desmascarar. Não, claro que não. O tônico que você está vendendo é ilegal e altamente perigoso. A fórmula contém nitro. Nitro é contra a lei. E é um veneno pro motor. Não, o tônico só faz bem. Mas veja só, rapaz. Eu tô soltando fogo pelas vetas. Você é irresponsável. Eu vou chamar a polícia. Eita, caraca. Tá pegando fogo. O senhor tá pegando fogo mesmo. Tá pegando que fogo, isso, bicho. Ficou pesada a situação. Tá pegando fogo, bicho. Mano. Que essa água sai.
Ah. Como que essa água... De onde tá vindo essa água? A água foi pra cima dele. De onde é essa segunda torneira? Eu, hein? Pô, mas que pintura merda, hein, mano? Caraca. Já pensou? Você leva teu carro pra pintar. Repintar, no caso, né? Me dá a mesma cor, normal, mas... Teu carro tá velho pra caraca, zoado. Aí você leva pra pintar. Aí na primeira lavagem sai desse jeito aí, mano. Que isso, mano? Que bosta. Eu achava que te conhecia. Nossa. Você é o Victor. Eu enganei todos vocês. Você deveria ir preso. É legal que você deveria ir preso. Sim. E por que ele não tá preso? Porque ele tá solto. Mais um crime que ele cometeu, ele tá solto de novo. É só chamar a polícia. A polícia prende, gente. Normal, é pra isso que serve. Ah, né? Então era assim que você corria tão rápido. Eu ganhava porque eu era o melhor. Aê, jogou a polícia. Não vai a lugar nenhum. Ele é um fugitivo muito bem. Inacreditável. Inacreditável. Que teve pariu. Foto dele no jornal. Foto dele no jornal lá no primeiro episódio. E aí, agora que a polícia encontrou ele, parabéns. Moral da história. Uma das coisas mais lixos que eu já vi na minha vida. De verdade. Eu prefiro ainda o primeiro filme, como eu falei. Eu prefiro o primeiro, porque o primeiro pelo menos tem um início, meio e fim. É um início, meio e fim horroroso, é um lixo. Uhum. É, mas não é essa bobice aqui, né, cara? Ele tem toda a razão. Galera, entrem lá no Discord, vou deixar real, na descrição real, aí. Que vocês cliquem lá, entrem lá e me deem dicas pra outras animações alternativas, meio de gosto duvidoso, mas os carrinhos não é nem entretenimento, não dá mais, não consigo, eu odeio isso, cara, não dá, não vou me torturar mais, pelo amor do pai, mas se inscreve aí no canal, assiste outros vídeos aí também, valeu, tamo valeu. Junto. Fui! Falou. Desde já quero agradecer a todos os membros do canal por estarem contribuindo com o meu trabalho. É sério, o que vocês têm feito por mim tem me ajudado demais. E se você ainda não é membro deste canal, torne-se um membro para poder ver vídeos antecipados e também fazer parte do nosso grupo do WhatsApp e talvez outras coisitas mais. Um salve a todos do Agente Negão. Valeu! Bom, tá aí, amigos, esse daí foi o Imaginago trazendo para nós o que parece ser a última parte dos carrinhos, cara. Realmente é torturante porque, mano, pra nós, como eu falei, que usamos, né, a cabeça pra pensar, vai ver que o negócio é um lixo, é uma bosta, tá ligado? E realmente é um negócio que dá sono. É, e quando eu tiver com vontade de dormir rápido, eu acho que eu vou botar pra assistir esse negócio aí, que eu acho que até é uma boa ideia. Cara, tem um que eu gosto pra caramba, que eu já até assisti com meu filho, já tem um tempinho já que a gente não assiste, inclusive, que é o Robocar. É, eu acho que eles pegaram também da ideia desses desenhos que já existem, pra poder tentar fazer esses episódios aí, porque eu vou te contar, meu irmão, que coisa horrorosa. E mesmo assim, mesmo copiando, mesmo fazendo parecido, porque a tônica é parecida, só que de uma forma piorada, tá ligado? Mesmo assim os caras não conseguem acertar, é impressionante. Bom, gente, tá aí o link do Imaginago, estará na descrição, se vocês quiserem que eu veja mais react do react, no caso, né, fazer um react do react aqui dele, deixe nos comentários de algum outro episódio, de uma outra animação duvidosa, que é claramente uma cópia de alguma coisa, tá, deixe nos comentários pra gente poder assistir, que eu acho muito da hora, tá? Não se esqueça de dar uma olhada nesses vídeos que estão aparecendo aqui, que de repente vocês ainda não assistiram, tá bom? E eu vou ficando por aqui, muito obrigado, até a próxima. E valeu!